Não tá respondendo. Eu acho que o rolo aí. Já veio. Beleza. Vou deixar o cru, mas tá estourado ainda. Vou deixar o não, cru, mas tá estourado ainda. Vou deixar o não, cru, mas tá estourado. Calma aí, meu. Espera o Juan, porque ele deu play. Vou deixar o não, cru, mas tá estourado. Ele tá entrando? Acho que sim. Sim, Calma aí, meu. imagino. Espera o Ele tá Juan, mandando porque ele deu mensagem. play. Vou deixar o. Não, cru, mas tá Ele estourado. tá entrando? Acho que sim. Sim, Calma aí, meu. imagino. Espera o Ele tá Juan, mandando espera o Juan, porque ele deu mensagem. play. Vou deixar o. Não, cru, mas tá Ele estourado. tá entrando? Acho que sim. Sim, Calma aí, meu. imagino. Espera o Ele tá Juan, mandando espera o Juan, porque mensagem. ele deu. Deixa eu ver. Aí entrou. Pode dar play. Ei, ei. Não tem opção disso não, mano. Pô, tinha um negócio aqui que era legal. Não, esse é o. Tá. Olha o que tá correndo aí no seu quarto. Bah, o CS não tem como deixar modo janela em 4.3, pô. Eita. Aceita logo o cocô. Na fase da esquerda, spawn rua. Aceita aí, comunista. Jogando mapa de comunista. Mapa de Já volto. comunista, né, maluco?
Voltei. Dali. Oi. What's up? Miserere. Estoura B aí. Bora, bora. Bora, laranja, com C4. Espera o laranja. E o Juan? Já era. Não, não vamos continuar. Vou ter branca. Beleza. Vou pegar uma boia. Pode crer. CT. Vai ter um bom. Branca. Entra. Porta aberta, viado. Mata a zona, não vai, volta. Avança. Boa, tá bom. Nice. Ah, velho. Por que você rushou, cara? Uma bomba. Ô, Gato, por que você rushou, mano? Não rushei, eu ia avançar no cara só. Mas daí ninguém me cobriu nas costas. Não. Você não pode, velho. A bomba tá plantada. É nossa. Barra tio, hein? Não vou pra nada, hein, grisado. Depois eu vejo esses caras. Dá pra fazer um sub rushear. Não, faz aqui, o próximo já é armado, nosso. Beleza. Vamos chamar todo mundo aí. Vamos chamar então pra poder morrer. Bora. Se não tivesse rushado, daria pra gente ganhar, velho. Baga. Entra a chamada aí, mano. Me ouve. Se você me ouvir mais, velho, acho que a gente ganha, velho. Pegou a arma, tá, cara? Ah. Errou. Liga CT também. Agressão. Boa. Agora é armado, a gente ganha esse mapa. Fala, boi. Erra. Tem um avançado meio. Vou pegar ele, eu vou pegar. Ó, gasta com a bomba aí, H! Eu sei, velho, eu sei, calma. Ó, H, volta, você tá com a bomba aí, H! Não tem como voltar, mano. Tem... Ah, velho, como você entrou aí? Um deles rushou o porta azul. Tem uma caixa branca. Vim porta azul, caralho. Entra. Escanteio. Boa. Nice. Deixa eu ver. Vou plantar. Tá subindo. Deixa, não mata, deixa eu plantar pra não ganhar mais dinheiro. Tá miado, velho. Menos 61 na esquerda. Boa. Ah! Tá mano. Ô, gosta, o que você não compra cá, velho? Você tá com 7 mil, 6 mil? Você vai ter quebras financeiras. Ah. Pô, eu falei pra cá, você ouvia calminte e ganha um jogo fácil, mano. Aí não ouve, velho. Os caras de ovo, velho. Ai. Tem liga. A primeiro round, se não tivesse puxado, a gente teria ganhado. Teria um cabeça a mais pra poder ajudar a matar. Mas não, é que é kill. Cocô.
Nem o Roger Rush aqui nesse caso aí, velho. Liga CT1, miado. Menos 7-2, liga CT. Boa. Ah, rushou meio já, vai, já rushou meio. Vai aparecer rua. Rua, tem rua. Tem rua subindo um. E ó, pro Toyota, se tá. Tá fechada a bomba. Da puta. 54. Até aí você vai ter. Cara, não tem fone, caralho. Né? Eu avisei ainda, nem precisava de forno. Era pra ter aberto logo, ficou enrolando. Ah, tô com os beijos tudo assado, caralho. Quem entrou aqui de novo? Eu. O H? Viajando? Por quê? Porque não é louco. Compra a carga. Porque o H é louco, não sabe que o H é louco, Gabriel. Vamos dar B aqui. Para de atirar, filha da puta. Eu sou bravo, eu sou de... bravo. Não, é bravo capeta. Não precisa ser caralho. Bora, da pega aí, puta, verde. Cara. Boa. Tem um céu de alf. Ah, menos 80 até do bombe, até do escanteio do bombe. Boa, tem um céu de alp. Acertei. Planta a bomba, planta a bomba. Tá com a bomba, cara. Planta aberta, igual eu te ensinei lá, olha aquele cantinho. Isso. A bomba tá aberta pra debaixo do duto. O último tá CT de Alp. Não abre. Isso. Corre pra lá, gato. Tenta correr pra lá onde você tava mirando. Calma. Acho que vai aguardar. Tá de Alp. Céu. Tem que tirar essa Alp dele, meu. Tem que tirar essa Alp dele. Saco. Uau. De cocô. Vou pegar a Alp dele. É aí que eu me refiro, my consagrated. Nossa, mano, tentar pescar o cara do meio aqui. Valeu. Pô, foi mal com essa garagem comigo lá, mano. Deixa o cara te matar, foi mal. Tá mal, hein? De boa. Mal com a dragadaça, ó. Caixa branca. Ih, rushou aqui, rushou bem, vai. Tem menos 30, vai. Tá. Tô plantando, dá tudo. Ai, escantei. Boa, planta aberto. Só planta aberto, mano. Ah, não era aí, mas tá bom. Dois costas. Que senhora. Costa garagem, velho. Garagem. Mas tá de 12, não fica muito perto da garagem, não. Pedi help, ele pegou. Boa, H. Olha aí, que... era... Toyota tem. No bombe. Tá defusando. Não, tirou o dedo. Atrás de você. Nice. Boa. Tá vendo? Ele ouve minhas calças, tá vendo, H? Ele não é que nem você, cocô, que não ouve. É, foi tu que ganhou o round. Não, mas eu tenho as calças do round, ganho, cocô. Não fala assim com o H, cara. O H é ruxador. O H é um cocô, mano. Você morre. Ai. O H é um cocô. Esses caras são umas piadinhas. Olha o que eu faço. Vamos lá, TV. Matei o Alper, vai. Dentro do bombe, na esquerda. Matei. Já tem céu. Se tiver, meu. Planta a bomba aberta.
Isso, H. Boa, H. H está aprendendo a plantar a bomba aberta. Tem como você ver comigo. Porra de bunk foi essa, cara? Pode. Boa, boa. Eles estão quebrados agora. É que tá o pai jogando, né, cara? Tá o pai. É você, né, rapaz? Cala a boca. Quer ter o primeiro ali, cara? Um cara chamado Rua. O plantador de bombas. Viado. Eu sou mesmo. E quem não gostar? O Rua é profi no PUBG. É, eu jogo o PUBG, só que eu jogo o normal. Vocês são muito fluzinha. Não, não. Jogos gratuitos. Foi rush, foi rush. Rush meio, rush meio. Ai, meio. Três miados, vai, velho. Costa ou laranja? Ah, velho, rushou aqui em mim, cocô. Tem um cara na beat AWP, cuidado. Dois B. Boa, H. Ô, Juan, a gente fala filha isso. Da puta. Mata ele! Carai. Pode mandar de lado. Tá com o fio, vai. Eu não. Tá com a bomba, vai. Vai, A, vai, A, corre, A. Não deixa o guri esperançoso. Boa. Às vezes acabam dar certo, né? Eu preciso comer meu pé de galinha que tá lá no micro-ondas. Ah, ele devia ter ido na cautela. Ele foi na doideira. Tava com medo, tava apavorado. Tava aparecendo o leitão. Em clutch. Leitão. O Bruno é muito cara de pau. Gabriel nunca viu o Bruno, já sabe que ele é um leitão. Não, você, eu já vi já. No Facebook. Pra que essa bug, porra? Bug perfeita, cara. Tu que não tá entendendo. Eu sou muito. Meu mindset é muito alto nisso. Alp, liga CT, velho. Ah, eu tô sem vida. Abre no meio aí, abre aí. Ele tá varando? Tá. Tá no bomb, mata ele! Tá CT. Mentira. Viado. Boa. Como eu matei aquele cara? Eu não sei. Dois meios, é. Aonde? Volta. Duto. Dois. Tá mundo, como é que não morreu? Vai tomar no cu. Ah. Bela tchau, bela tchau, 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 nananina, verão, verão, verão. Bom birras bem da Fuzed. Puma, let's go to A, ok? Eu fiz openenglish.com. Mas vamos ganhar, time. Só segurar assim, ganha uma e perde outra. Eu não quero ganhar, eu quero ganhar e matar. Eu sou plantador de bomba, tá ok? Um agricultor. Se eu plantar, vai tomar na cara. Escanteio. Já fundo, como é que eu matei? Ah, tá, é uma traição. Meu Deus. Foi triste, hein? O cara pega os times também, que, pelo amor de Deus, né? Ah, velho, não dá, não. Como é que o cara errou aquele cara? Eu abri o bomb e o cara vai lá e perde tudo, vai tomar no cu mesmo. Ah, não.
É de cair o cu da bunda, velho. É verdade. Meu filho não tem jeito da bunda. Mas acho que é algum problema genérico que você tem aí. Genérico? É, genérico. É fato venéreo! Opa, fato venéreo! Ah, tem no, na ponte ali, o cocô? Aí, o Agar, se você morrer, velho. Cara, tá no cara aí, tá ganhando no cara. Tem uma cara no chão. O cara abriu costa. A cara na sua frente. Parou. Comida, oh. Tobela, tchau. Pô, Gabi, não arma aí. Não tô. Eu morri de uma maneira muito triste. Dá uma ideia. Aqui, porra, velho. Onde você dropa esse cocô dessa arma, velho? Olha, para de dropar a arma, velho. Que de vocês que sem arma, né? Não sabe fazer uma economia. Economia, galera! Olha aí! Olha aí, galera! Que isso, cara? Bora matar ele. Bate cavalgar, filho da puta. Entra lá dentro agora, entra. Ah. Vai tomar no cu, né, pessoal? Fazer 5x então. Puta! Filho da puta! Quer algum, quer alguma coisa? Não. De você nada, tá bom. Era meio não, Pô, avisei. Sai, Para, Gad, pera, dando um tiro de encarnado, esse negócio não vaga, não. Tem o bomb. Tem no bomb, eu escanteio. Ô, da cover. Empilhadeira tem. Ah, vai, faz a volta. Ah, velho, tem no. Coisa da puta. 3 de vida no meio. Sai, cavalo! Puta que pariu, H! Eu sou brabo. Ah, sou brabo. Cala a boca lá, velho. Vou parar de jogar com a H, velho. Eu vou entrar na minha conta, na minha outra conta, eu vou jogar com a H, velho. Não tem condição, não. Que lá pelo menos eu posso perder, não tô nem aí. Aqui não. Vai, H, entra. Vai! Até de você. Vai, H. Vai, Cucu, vai plantar bomba. Filha da puta! Tô tendo. Escondido mesmo, escondido. Ah, você plantou aberto. Puta que pariu, você plantou aberto a bomba. Olha lá, Lange, quase, velho. Ah, fazer eco aí pra última. Pô, H, que desgraçado de dinheiro, velho. Porque você não compra todo mundo normal, velho. Vamos marcar aí, já olha cá. Ah, meu Deus, você é o retardo do H, velho.
Pelona, pelona, pelona. Ai, ai. Não, vai tomar no cu, sério. Puta que pariu, mano. Como é que eu não matei esse vagabundo? Bom. Em cima, céu. Duto, me adasse, tumor. Duto, dois vindo com você. Tem uma alpa ali, gato. Eu vi. Aí, na frente aí, menos 50. Boa, que cagada. Boa. Ai, ai. O que eu posso dizer, né, pessoal? Complicado a situação aí. Complicado, sem implicado. Tem que ganhar essa. Se nós não ganhar esse round aí, aí fodeu. Complicado, sem implicado. Vem comigo, Belvan. Não. Calma aí. Let us go, my... Pode ir, oh, H. My brother. Tá bom, please. Ah, deixa quieto, pode pesar. Então. Ah, não pegou. Pega a AWP e vai embora, mano. Pega a AWP e vai embora. Ah, 3 AWP no TR. Filho da puta, velho. Vocês são sons? Sim. Ah, vocês querem perder, meu. Puta, velho. Ô, Juan, mata um do seu time aí, Juan. Mata sim, amarelo aí. Eu não. É, vai ser não. Tem que matar três. Ah, é? Tu quer jogar de granada? Joga de granada. Queima! Queima! Olha o duto. Vai, entra. Vai na rua, vai ter alguém na rua. Vai pro TR, vai pro CT. Que isso? Como é que eu não acertei aquele cara, meu? Que isso, mano? Ah, meu, o cara pulando, meu. Como é que eu não acertei? Nossa. Tô lá. O que eu vou dizer, né, pessoal? Tá feia, complicada a situação. Pessoal! Agora nós vira. Só 11. Feio é o H? Ah, o H é R5. É, eu tô feio, eu sou. Para de enrolar a língua aí, cocô. Eu sei que você é feio. Olha só. Olha, ele tá gastando. Olha bala, lá. Já não tem muita. Ô, oh, Juan, vai B, Juan. Vai meio, Juan. B ou meio, meio, sei lá. Todos meio. Vou meio. Ah, olha, Juan. Tudo Juan. Olha os sacos de esperma aí, já entraram tudo. Ai! Tá plantando lá. Bora, Verde, tu é delinquente? Morri já, cocô. Verde é burro. Ah, sei. Delinquente. Verde é delinquente. Eu acho que o H tem retardo, mano. Eu acho. Ô, cara, tomou uma facada. Cocô, velho. Cocô, velho. Só esperei pra dar uma sacada. Uma facada. Ué. Uma sacada. Ah, velho, eu vou fazer uma sub aqui, que se foda. Eu também. Ah, nem posso. Já vamos perder, Jéssico. Vocês são feios demais. O Cagão pôr um R8, velho. Meu Deus. Eu sou foda, tu vai ver eu, Jéssico. Vamos ver se vai matar um. Destruir a galera. Quero ver se vai matar pelo menos um.
Já tirei metade da vida do companheiro. Ah, vou matar. Bela, tchau. Quer pegar esse mapa de esquerdista aqui, Krumi? Bota numa vertigo. Você que não sabe jogar, Cocô. Uma vertigo eu destruo, né, cara? Eu destruo na vertigo. Destrói, destrói mesmo. Eu sou o cara da vertigo, meu irmão. Comunista! Comunista, tem alguém? Ah, não acredito, oh, velho. Vai tapar no cu, velho. Como é que não matou ninguém, meu? Nossa, mano. Ô, jogo do caralho. Jogo do caralho é bom. Ah, ainda bem que agora nós temos um jogo pra se desestressar, Rô. Tem um jogo pra gente estar sabendo jogar. Vai tomando curso. Eu vou baixar esse joguinho depois aí. Não, não. Só tem lugar pra 4. Mas vocês não tem 4? Sim, tá eu, o Dead, a Alana e o Rosovski. Ah, que Ana, gorda, filha da puta, X, muito filha da puta ruim. Como é que tu sabe que a Alana é gorda, meu? É tu fica, gorda? Tu tá perseguindo a guria, meu. É gorda? Vou falar pro Dead. Que tu tá perseguindo a guria. Eu não sabia, não. Não sabia, não. Ah, vai tomar no cu, jogo do caralho! Saiu sozinho. Eu odeio esse jogo, cara. Vai tomar uma coisa séria. Eu só passo raiva jogando essa merda. Eu também, meu. Eu só passo raiva jogando esse lixo. Ai, tem que ter maninha pra jogar. Vai tomar no cu, cabana. O cara mirando lá na puta que pariu, o cara mirando pra direita. Vai te tomar no cu, né, cara? Ah, jogo cocô. Aí tem que mirar pra baixo e pra esquerda. Vai se fuder, tem que atirar onde eu tô mirando. Ua, tá putaço. Me exaltei, pessoal, desculpa. Pega, mata alguém aí pra poder ser banido, pra gente poder desistir. Não, eu. Foram com H. Tem meio. Vou pegar a costa aqui. Entrou meio. Da puta. Ah, tem mais um garagem, velho. Garagem. Vou comer o cu de curioso, calma aí. Onde é que tem arma? Ah, mas se perder esse jogo aí, vocês têm que parar de jogar CS. Bomba minha. Eu ia matar, ó. Ô, Gabi, me dá uma arma aí. Não. Dá uma arma aí, H. Ai, os caras que não sabem fazer economia, mano. Ai, me dropou já, me dropou já. Toma aí, mano, tem arma aqui já. Levanta a minha! Levanta a minha lavadora! Vai se fechar. Vamos dar, vamos ganhar, vamos ganhar. Vamos ganhar. Fogo na armadura! fala no VoIP, ô. Vamos incendiar a Amazônia! Como é que o desgraçado não morreu? Ô, oh, vai tomar no cu, sério. Ô, oh, vai tomar no cu, sério. Bomba aqui na pontinha azul. Tá pezinho aqui, tá pezinho. Porta azul tem, não entra. Eita porra. Peguei no meio. Ai, porta azul ainda. Deixa eu passar que eu vou dar no meio. Tá tendo como uma B, mano. Tem ninguém em B, seus porra. Vai ser B. Seus porra é bom. Ah,
Tem B já. Plantando B. Comunista! Vai tomar no cu, tá lá na puta que pariu, acertei um tiro só, dois ouvintes. É igual o H, mano, querendo pagar de H, é toma no cu. Acertei um tiro só, menos 90. Pega no tiro, chama o exército! Sim, ele vende! Tá bom. Tá outra! Aô? Aô? Se ele vem de ponto 50, nós vamos de tanque! Mano, tá ok? Tá ok? Ah, uau, dá muita riada. Ah, meu, bah, oh, PUBG é muito massa. Vamos ganhar isso aí, porra! You better games. Essa smoke do H é muito boa, mano. Boa, né? Entrou nele. Tiro no petralha! É B, pode B. Ah, tem A, filho da puta, tá no escanteio. Pá, tomou uma facada, Gabriel, pelo amor de Deus. Tá errado isso aí! Um companheiro de equipe tomando facada! Último subindo rua. Ah, o Alpe aí, o Alpe aí, tem uma, o Alpe. Tá errado isso aí! Vaga. Deixa ele vir agachado igual uma puta que ele vai tomar na testa. Eu confio no Henrique! Tem que dar tiro no Petralha! Esses esquemas não passam! Bolo, torre da Amazônia! Não! Boa, time! Pelo amor de Deus! Aí não tem como! Pelo amor de Deus! Aí fica complicado jogar com vocês! Alô, pessoal. Um abraço a todos aí, tá ok? Um abraço aí, você aí! Galera, só um abraço aí de tudo, só um abraço aí de tudo! Ui, agora minha eleita só, como que eu vejo? Ela já é ruim, né? De natureza. Tem lona. Caiu os dois. Tem um meio. Tudo lá. Arma do Juan. Tá tudo no garagem! Ai. Ah, vocês são um monte de bot, velho. Isso aí, pessoal! Ó, ganhei uma alma assim, de tudo, Deus acima de todos! Eu vou baixar aqui o PUBG Lite. Como que baixa essa bosta? PUBG de pobre o nome do jogo aqui. É, Cala a boca, mano. Vamos, Tobi! Vamos!